Bom, pessoal, eu não tinha como deixar de prestar essa homenagem para o nosso eterno Ed Van Halen, que faleceu agora no último dia 6 de outubro. Para quem não conhece, é o guitarrista da banda Van Halen e me influenciou demais na minha vida musical, na minha vida como guitarrista, e com certeza influenciou muitos outros guitarristas, e com certeza será o maior de todos até os dias atuais, pelo menos na guitarra moderna, pessoal. Então, queria prestar essa homenagem sincera aí ao nosso Ed Van Halen, que faleceu, é muito triste.